Beleza. Um dos cornos destruído. Cara, que Vrag foi transferido de novo. É muito chato isso, velho. Defesa dos Titãs Celestes. Essa raça desapareceu há tempos, mas suas defesas megalíticas permanecem firmes e fortes nas montanhas. Talvez os ogros tenham astúcia suficiente para descobrir como utilizá-las. Talvez. Suplemento de defesa mais 500 por turno ao defender cercos. Aí, maravilha. E vamos colocar aqui agora. Queria buffar meus rinocerontes, né? Porque eu montei ali um Doom Stack de rinocerontes. Pega esse time de posição aqui, vai já dar uma ajuda. Grisus, venha para cá. Derrota acirrada, mas é claro, mas é claro. Deixa eu salvar aqui a boca. Eu vou fazer os outros senhores mexerem antes de eu atacar ali. Aqui não tem ninguém. E eu tenho um contrato dessa povoada aqui, velho. Confesso que nem lembrava. Mas vamos lá. Strike through the pain. Aqui a gente pode ir pra Nangal. 39 mil de pilhar. Ô, mas que beleza. Quanto que sobra de movimento? Ah, dá pra pilhar e pegar tranquilo, velho. Não morre ninguém, né? Então. Pilhar. Tudo nosso. Mesmo que o tirano morra por ter ficado aqui. Importante que a gente tirou uma cidade muito forte de Katai. Leader da tribo. Leader of the tribe. A força da arma. No one else touch it. O Grubardo veio bater na rebelião aqui, né? Por favor. Lorde in charge. The fleshiest bits are mine. Ogre tyrant. Aqui a gente meio que tá perto, em teoria, daquela facção que tá zoando com a nossa cara, Tzint, né, velho? Deve ser aqui por cima. Se eu estou lembrado. Deixa eu ver, depois eu acampo, velho. O Pança, a gente tá de boa aqui, mas vamos fazer uma emboscada aqui. Ver se a gente pega esse full stack que tá vindo ali de cima. E aqui você. Vem pra cara aqui, Vrag. Provavelmente a gente vai ter que brigar com o Kugaf aqui. Embora o Kugaf tá de aliança com todo mundo, né, velho? Se eu declarar guerra no Kugaf, eu vou ter que brigar literalmente com o mundo inteiro. Só de cara das principais. Tem o Nakari, o Kairos, o Scarbrand e o Daniel. Ai, ai, ai. Enfim. Meu digníssimo exército de rinocerontes. A hora chegou. Temos um passarinho para cuidar. E eu quero ver os meus rinocerontes. Ok, deixa eu só dividir vocês para um pouco pro lado porque vocês são anti-grandes. Crushers!
peito e chifre de lança de arpão, imagino que seja tipo um caçador em cima, né? Ué? Lançador de arpão e o cara usa uma besta? Meio estranho, mas tudo bem, velho. Cadê meus bichinhos bonitinhos, lindos, maravilhosos? É, não é o rinoceronte que a gente tá acostumado aqui, o nosso rinoceronte, né? Esse aqui é mais peludinho. O nosso é mais uma armadura viva. Não que isso aqui não seja também, né? Nossa, o bicho deu uma paulada na cabeça do rinoceronte, velho. Você porque ele tava dançando aí, velho. Olha lá, cadê? Tá vendo que eles ficam pulando, o bicho dá uma aí, ó. Caralho, velho, pra que fazer isso? É bonitinho. Muito bonitinho o rinoceronte. E aqui são os. Os ondrívoros canhoneiros. Que eu vou usar pra bombardear eles lá. Antes de chegar perto. Hungry! When do we eat? I'll go myself. É legal esse carregamento deles, hein? Focar no passarinho. Estranho esse canhão não fazer barulho. Mata dois com a passarinha com uma cajadada só, aí, ó. Acertando de trás também. Lide com isso. E caiu o passarinho. Nham. Sumiu! Agora é hora do rinoceronte. Vambora, vocês pra cá. Vocês pra cá. Vocês pra cá, vocês pra cá. Pra cá, pra cá. Aqui. É uma investida bonita rinocerôntica aqui. Vai ter que pegar esse cara aqui porque eles vieram pegar os caras de canhão. Pode voltar um pouco vocês aqui. Pera aí, faltou um. Você pra cá. Agora, vambora. Essa barreira na base da poada. Os caras não largam meus canhoneiros ali, mano. Que tá bugadaço aqui. Tentando pousar, não consegue. Let Belchar find the mill.
Dá uma cura nesse cara aqui que apanhou mais. Agora! Quantos grandes pássaros derrete, tem nem como. Pode perseguir, velho. O bicho tá correndo muito mais do que eu lembrava que corria. Quantos tem aqui? 3. Pega aquele grupo que tem 9 ali. Acho que ele não vai sumir. Fechou. Vamos pegar aqui jantar. Não esperava por essa. Apesar de conhecer todos os feitiços já lançados, o Tor do Vigia foi derrubado nesse dia por um ser superior, o que deve ter o deixado ainda mais insano. Derrotou o Kairos Teste Destino, resistência a feitiços 15% ao lutar contra facções tzintianas. Oráculos de Tzint destruídos. Grande dia. Um grandíssimo dia, amigos. Agora eu posso voltar aqui. E eu acho que eu tô no alcance ainda, ok, show. E pegar o Petri Schiffer que tava faltando. Do what I say. Que bufa os Petri Schiffers, né? Ah, então calma. Primeiro aqui, condutores de feras. E patrulheiro em marcha. Nos itens, deixa eu ver o que eu posso fundir aqui, que tem coisa pra caramba pra fundir. Essas armaduras aqui, pode fundir tudo. Armadura. Armadura verde. Duas armaduras cinza aqui. Essa aí é coisa que presta. Esses negócios aqui. Aqui, resistência a feitiços, pode fundir também. Mal posso esperar pegar outra arma do Império. Esse daqui. Não, esse deixa, funde esse daqui. Aqui. Chicote da agonia, né? Pode se livrar disso. E tem bosta. Quem posso bossar around next? Junta esses espelhos e talismã que vê se vem uma coisa roxa. Machado das Runas Torpes. Aí. Vamos ver. Machado das Runas Torpes não é o do. É o do. Taurox. É lá, touro bronze e punhos machados unificados com selvageria e orgulho. Não raramente batendo um contra o outro para exibir o som devastador de sua fúria. Ok, vou pegar esse aqui. Junto esses dois aqui. Junto essas duas armaduras verdes aqui.
Botas de Bracos e Alma do Guardião. Resistência feitiça e ataque a distância em área, puta, é bom, hein? Mas esse aqui dá pra fundir. Make sure I don't die. Armadura Dracônica de Anarion. Item dos Elfos Nobres. Essa armadura foi forjada na bigorna de Val e vestida por Anarion até o dia de sua morte. Desde então, só os heróis mais gloriosos de Ultron puderam trajá-la, inclusive esse ogro aqui, que é um herói glorioso de Ultron, né? Obey me or you. Ah, esse negócio de fundir item é muito legal, velho. Não tem como. Isso aqui é lixo, mas não tem nada que dá pra fundir. Acho que por enquanto de item é isso. Vai aparecer 500 coisas aí que eu juntei. Obviamente não vou ler tudo pra não ficar aqui 57 horas. Né? Eu ia ter que lutar aqui o do Grizzles também, né? Tem muita gente. Vamos lá. Sacrificar 5 cabras, 5 porco. Fica aqui vocês, catapultas. Beleza, destrói aqui, destrói aqui. Eu vou destruir com a skill, mas pode ir batendo aí nas muralhas. Eu tenho 4 provas, nossa. Esse negócio de ter muitas provas no dia é uma merda, mano. A escola às vezes acha que a gente é um robô, mano. Não sei. O que que passa na cabeça? Química e biologia, sociologia e filosofia, nossa. Ainda tem que aguentar a prova de sociologia. A matéria mais chata do mundo. Boa sorte, você vai precisar mais que eu. Serve the elders! Spare
pra acertar ali. Esteja me machucando muito esse morteiro, porque o exército de unidade monstruosa, o morteiro não faz nada, né? Mas... é chato ficar tomando tiro do morteiro. Olha, Shoryuken, velho. Deixa esses perdidos aí embaixo, velho. Já pegou o ponto, vão avançando. Deve ter chegado os reforços deles já, com certeza, né? Esses tigres aqui estão em surto psicótico, mas não sabe o que é esse cara da vida. Vou pegar esse ponto aqui do lado agora. Infelizmente eles já estão vindo aqui, os tigres loucos. Fica parado aqui vocês, vocês vêm pra cá. Agora aproveita que vocês estão aí e atira aqueles arqueiros ali, ó. Deve dar. O momento desse catapulta é meio louca, mas enfim, acho que vai dar. Tira aqui agora. Vem pra cá. Quem tá apanhando aqui? É você. Canhão superior. Oxi, os caras sumiu. Tô na frente deles. Eu acho que todos que estão aqui agora são do reforço, então quando se der pra matar aí, melhor. Caraca, meu. O Petrichiff tirou metade da vida do besteira ali de investida.
Santa ignorância, hein? Pior que agora que essas cidades aqui do Império do jogo, né? Essas cidades normais, essas cidades pequenas e tal. É, aqueles fortes do Império ficou bem obsoleto, né? Tipo, é um mapa legal, mas nem chega aos pés de uma cidade normal, é, em quesito de fortificação. Eu acho que eles vão refazer aqueles mapas também, né? Tem que refazer. Os portões dos elfos, então, nossa. Vemos em um país que em caso de guerra qualquer um trairia tal nação sem um pingo de arrependimento. Ah, isso aí com certeza. Vale a pena lutar por esse país? Sinceramente. Não vale nem o estresse. Mas o Brasil é muito cagado, velho. Não se envolve em nenhum desses conflitos aí. Pra ver se aprende, né? Mas depois da pandemia, velho, eu tenho certeza que isso aqui não tem futuro, não. Ver essa pandemia fodida aí, ninguém. Não mudou nada lá no nosso queridíssimo congresso. Então, tendência é só piorar, velho. Ah, se até 25 anos tem que lutar, já tô bem já. Não preciso nem sair de casa. Essas artes de spoiler são oficiais ou de mod? O spoiler é normal, velho. É o tesouro. Isso não mudou nada. E antes disso aparece a carne. Com 89 mil de dinheiro, né? Deixa eu dar uns menos acampamentos aqui, né? Não, nem brinca a tendência ao piorar, que se piorar nós estamos mais fodidos. Mas a gente já tá fodido, velho. A gente já se acostumou na vida de fudido. Brasileiro é acomodado, velho. Não importa quanto que bota nele, ele aceita tudo passivo, velho. Não tem nem o que falar, velho. É isso. E ainda fica idolatrando os caras que ficam lá arrombando ele. Não dá pra achar que isso aqui tem futuro, véio. Vai ficar pior, velho. Só isso que eu acho, velho. Qualquer pessoa que me perguntar, eu falo, mano, se você puder, sai daqui, véio. Vai para outro país. Véio. Se tiver condições, trabalhe, mas se você conseguir, mas sai daqui, velho. Porque aqui só uma bomba nuclear que resolve. Véio. E olhe lá ainda, né? Capaz os caras desviar o dinheiro da bomba nuclear e ela nem explodir. Exatamente, Agamenon. Esse ano a gente tá fudido, amigo. Esse ano. Rapaz. Começar a época de eleição, acho que eu vou entrar num bunker, velho. Eu não quero nem ver o que tá acontecendo. Qualquer cenário que sair dali vai ser uma bosta. Agora. Sim, eu gastei 80 mil de dinheiro. Como se fosse nada. É isso. Não se mexeu. Ah, tá. Caraca, você tem um pouco de fé ainda? No que sobrou pra você ter fé, mano? Não tem um setor que eu falo assim, não, esse setor ele realmente é bom, eu tenho fé nesse setor. Tá tudo indo pro caralho, já tá indo pro caralho, já tá ainda mais. É, que falta que faz um Dungai no Brasil pra limpar tudo, né? Com certeza, trabalhar de limpador de prato nos Estados Unidos compensa mais do que ser engenheiro aqui. Não só engenheiro, muitas outras áreas. Bom, eu não tenho com o que matar esses ursos aqui também, né? Então deixa ele passando aí e a gente vê o que a gente consegue matar.
Fora que vai sobrar mais dinheiro pro seu salário lá. Porque você não tem que pagar tudo pro governo. Você não vai comprar uma, sei lá, uma bolacha no mercado e pagar uma outra pro governo. Você vai comprar você. Aí os caras, ah, mas lá fora não tem plano de saúde. Fala, pô, velho, se só isso é o problema. Aceito feliz. O cara não vai deixar eu me recuperar, né? Beleza. Sem paz. Grande que você junta durante todo o ano, você paga uma consulta tranquila. Então, velho. É que o pessoal, tipo, eu acho, obviamente, eu acho maravilhoso o bagulho do SUS, não vou falar que não acha. É um negócio bom, mas, tipo, no Brasil não funciona, cara. O que desvia de dinheiro nesse negócio aí pra não funcionar é absurdo, velho. A ideia é muito boa, mas qualquer ideia boa nesse país de bosta não é executada da maneira que deveria. Pois é, velho. Os caras fazem esse Bolsa Família, Auxílio Brasil aí. Tá ganhando nenhum salário mínimo nessa porra. Ah, não, meu presidente. Ah, vai tomar no cu, cara. Quanto mais eu fico pensando essas coisas, mais estresse eu fico, velho. Depois fala, ah, mas você já tá com cabelo branco. Fala, lógico, só passa estresse, mano. Quando vai debater com alguém, então? Nossa, você vai debater com alguém hoje em dia é show de horrores, né? Você tá lá apresentando fato pra alguém, números que não tem como uma pessoa falar que é mentira, mas ela continua negando a verdade. Você mostra a verdade na cara dela, ela continua negando. Cara, não sei, velho. Compensa mais voltar ao macaco mesmo. O ser humano já deu errado já há muito tempo. O bagulho é comer banana e tacar merda no amigo. Grizzles, vamos lá, voltar a jogar, né? Senão eu vou ficar estressado. Mas enfim. Não tem como não ficar estressado quando o assunto é Brasil. Você tá em guerra com o Tala Behind, ou amiguinho? Tá, né? Então eu vou deixar você se virar aí porque eu vou ali pro Ford Bronze. Sei que podia virar o que ele jurou destruir, virar político? Jamais, velho. Sabe por que eu não viraria? Porque eu não tenho sangue frio pra ficar ouvindo os caras fazendo populismo na minha frente, velho. Eu ia perder meu cargo em uma semana. Mas eu ia sair no nível do cara do Doom, velho. Eu não consigo, velho. Mas se você quer ver isso aí, Fritz, eu recomendo você assistir uma série chamada O Doutrinador, velho. Que é um herói brasileiro aí que fizeram de quadrinho. Tem uma cena que ele faz justamente isso aí, velho. O sonho de todo brasileiro, velho. O Planalto voando assim, pá, pra todo lado. Nossa, é tão bonito, velho. Uma satisfação. Eu sei que é fictício, mas é uma satisfação tão grande. Ixi, aqui eu não sei se eu consigo ganhar, não, hein, velho. Mas eu vou ter que tentar, né? Porque senão eu não consigo recuperar meu exército. Vamos lá. Nossa, mas eu vou morrer bonito. Olha isso aqui é Nangal de fundo. Bonitinho. Cara, eu vou só jogar todos os ogros juntos e torcer pra dar certo. Esse é o meu plano. Então vamos. Thundering Four. Cavalry. Good plan. Bateria de foguetes do balão. Na verdade, o mais fácil é ser preso, né? Porque você vai preso, aí você ganha auxílio reclusão, não paga IPTU, não paga IPVA,
ganha tudo que você quiser lá dentro, porque não tem controle nenhum. Debuff. Sai de perto, deixa esse terracota chegar aí. Que o plano é esse, velho. É jogar todo mundo e rezar, velho. Derrubar a merda desse balão. Esse cavaleiro de Longman aqui, a gente mata tranquilo. Acho que tenha vários deles. Até segurar eles aqui no, no lugar, velho. Ah, tá voltando os buffs, debuffs. Deixa que eu tirando cuida dos terracota, velho. Mata o resto. Terracotas são antigrandes? É, isso aí vai atrapalhar. Porque eles são inabaláveis. Pega os caras que estão voltando aqui, eles não atirando na gente. Tem alergia a Kataiba. Ou é pelo de rinoceronte, pode ser também. Tirando, nem perdeu vida ainda, velho. Flanqueamento agora absurdo nesses terracotas aqui, velho. Peraí, deixa eu matar esses guardas celestial aqui. Ah,
Seria bom matar esse consagrado aqui também. Tira a defesa de todo mundo aí. Qualquer coisa eu escondo a cavalaria e deixo o tirano resolver ainda. Não tem mais ninguém pra fazer isso. Só ele vai conseguir solar toda essa galera que tá aí. Deixa eu derrar a cota. Agora não sobrou muitos ainda, né? Se eles conseguirem matar o tirano, eu vou ficar impressionado, velho. Tem regeneração, poção de vida. Caiu no terracota. Falta o outro. Aqui já era, vamos voltar pra lá. O calor da batalha, o general desse tá quase em cavalo. Já era, só sobrou o terracota, não vai nada pra segurar a gente. Pode matar esse cara também, tem um deles só, velho. Conteps. Só matar esse cara aqui agora. E o balão vai ter que desistir. Aê. Adeus, Katai. Eu não sei como, mas a gente conseguiu lutar praticamente sem baixa aqui, porque já tava todo machucado, né? Só morreu um Gnobber. E dele só sobreviveu o balão. Ensanguentado, morte e sangue são os pilares da guerra, e todo guerreiro sabe qual é o preço do fracasso. Sofreu baixas contundentes em várias batalhas, vida mais 10%, já era imortal. E dele mais 2 lutar contra quantos vampiros? Já tava imortal, imagina agora. Eu vou até trocar aqui, ó. Pegar 2 garganteadores. Ó. Não vou desfazer a parada dele aqui, deixa aí. Coloca aqui. Esse daqui. All mine. O Grubardo, você vai ter que ir acampar porque seu exército está bem machucado. Tá aqui agora que a gente bateu no Kairos, a gente pode subir aqui com esse exército e ir para Katai. Esse daqui daqui a pouco ele vai. Eu não tenho exército pra, dinheiro para montar outro exército porque eu tenho só 2.900, né? Se eu montar outro, eu vou ficar sem nada no momento. Temos que pegar mais terras. Você voltou de quais exércitos que você era, velho? Ah, é a do ogro, né? Por isso que tava com 19.
Volte para lá então. Passemos. E aí é o problema, Matheus. Brasileiro e ganho próprio na mesma frase só existe com um só pensa em no meio. Infelizmente é isso. Então o negócio de todo mundo se unir pra resolver uma coisa, velho. Eu acho impossível aqui, velho. Mano, a galera briga por futebol, cara. A galera sai na porrada por futebol, faz. Comete crime por futebol, religião, é cada coisa, velho. Os caras não vão deixar mesmo eu recuperar meu exército. Fala aí, boa noite, valeu pela presença. Mesma estratégia, vou mandar todo mundo pra cima. Não quero deixar o. Eu aqui de boa recuperando meu exército, velho, toda hora isso. Grizzles. Vamos para fora do bronze. Aqui a gente só sabe brigar com coisa besta nesse país. A galera vai debater com o outro aí e não consegue argumentar no que defende, fica puto, parte pra violência. Hoje em dia é assim que funciona. O time do cara perdeu, aí vai o torcedor lá, tá comemorando. Ele quer descontar a raiva no time, mas não consegue, então ele desconta no torcedor. Ai ai. Brasil, ziu, ziu! Vamos emboscar aqui pra ver se eu pego esse exército desse Sergov aqui. Vou ver se eu trazer ele pra cá. Tira o ogro touro que eu recrutei aqui. Você volta. Muitas guarnições, é necessário. O tirano, vamos lá, velho. Mais uma vez, vou ver essa treta aí. Vitória heróica, morre todo mundo. Cara, eu acho que dá pra mandar só você e esconder o resto do exército, sinceramente. Vamos ver. Inclusive, eu vi esse mapa aqui, eu nem usei essa parte aqui, né? Mas aparentemente esse cantinho aqui também dá pra você usar pra lutar, velho. Doideira. Só que é uma merda, porque tipo, se você quiser defender, aqui seria um lugar maravilhoso se você estivesse sendo atacado, né? Só que aqui, pra você dar essa volta aqui, você tem que passar basicamente pela linha de frente do cara. Em teoria, se a gente ganhar essa batalha em 2 minutos, a gente não precisa fazer mais nada. Então vamos tentar. Todos vocês focam no balão ali. O que você jogou em mim aí, meu? Tempestade das Sombras. É, nem ferro que os Gnoblers vão derrubar o negócio ali. Só pra gente chegar aqui já deu mais de 30 segundos, né? Eu vou deixar o tirano lá na frente, velho. Quem chegar pra brigar de reforço vai ter que brigar com ele. Vai que seus fiéis tem equipa de ferro ali também. A gente vai ter que brigar com os caras de qualquer jeito, então foda-se. Vai lá. Passa reto, passa reto, passa reto. Vamos
Que esta batalha acabe com todas as chances de Katai de pegar Nangal de volta. E se eu estou defendendo Nangal, por que eu não estou do lado das que tem a cidade? Fica aí o questionamento. Reforços da superfície! Tô chegando aí, amigo. Formado em 6 milhões de jeitos de descer a porrada em você. Eu vou começar pegando esse general aí, velho. Ou esse terracota aqui, pode ser, esse comédia aqui. Vem cá, comédia. Continuar perseguindo essa cidadã aqui, velho. Se ela voltar, imagina a gente, isso a gente não quer. Metade da vida do balanço. Pouco projeto. Está sendo tanto terracota, mas eu imagino que seja de Nangal. E agora que a gente pegou essa de tava level 5. Espero que tenha acabado isso. Cara que vai. Centos de vida. Sentinelas aqui, terracota autômatos, na verdade. Beleza, agora falta só os generais. Tava preso no que, velho? Canhão? É, esse bug eu já mandei lá, tá foda. Acelera aí, tá a gente batendo os generais dele, heróis e afins.
preferência tenta matar os heróis, porque os senhores é bom sair machucado, sabe? E adeus. Porque assim, se você tá no balão, você desiste. Quando você vê que o inimigo não tem ninguém pra te acertar, você desiste da batalha. Isso faz todo sentido. Porque normalmente quando eu tô fazendo campanha, eu sempre fico alguns dias atrás das lives que eu tô fazendo com o que eu tô postando no YouTube, né? Tá praticamente, sei lá, um dia no máximo de intervalo. Eu tô jogando pouca variedade de jogo, então é mais fácil de controlar isso. Nossa, só tem tempo de ferro pra recrutar assim, velho? Sério mesmo? Mas pega dois desses que é um turno só. Porque quatro turnos é foda, velho. Eu vou ter que... sei lá, vou deixar os anti-infantaria mesmo. E aí, Zoom, boa noite, tudo bem? Põe duro de acertar, maiores nomes que a gente tem aqui. Engana mortes. Ativa-se vida inferior a 25%, isso que é bom, hein? Porque encaixaria, o cara tá imortal, velho. Se a morte está prestes a chegar por meio da magia, nada mais justo que tentar enganá-la, ao menos dessa vez. 90% de proteção de dano por 12 segundos, velho. Quando ele estiver morrendo. The boss. Você... Stomp segue on. Até aqui. Angry. Always angry. O que bufei seu exército? Tempo de burro. Só pra lembrar. Cavalaria, garganteadores. Então falta garganteadores pra você. O Pansa, a gente bateu no exército Katai aí, né? Se meus aliados entrassem aqui junto comigo pelo sul também, ia ser tranquilamente pra gente avançar, velho. Mas se eles não vierem, fica difícil. This would assist my recipes. I am no slave. New ingredient. Let your hunger guide you. Agora volta e recupera. Deixa eu ver se os caras sobem aqui, velho. Já eliminei 3 stacks que estavam aqui embaixo. E uns 4 que estavam lá em cima. Tá foda invadir Katai, velho. Tá bem difícil. Reduz aqui a manutenção do exército. Aumenta o tempo de reforço do inimigo pra chegar. Você venha vindo pra cá. Cidade que pode pro level 3. Aqui falta um turno e você vai poder ir também. Pode melhorar esse daqui. Essa facção de ouro aqui na direita não quer confederar comigo não, velho. No momento não, né? Você me considera uma ameaça estratégica. Pô, eu sou o tirano, cara. Tem umas opções de confederação aqui. Mas eu sinceramente prefiro que eles fiquem vagando com os exércitos deles, porque eu não vou conseguir bancar tudo isso, então. Deixa eles vagando aí, velho. Não me atrapalha, não. E, inclusive, tirando, deixa eu ver o negócio, os itens. O que eu posso melhorar da sua vida aqui, velho? Porque você tá forte, você não tem como discordar. O arma da Discord é muito bom por causa do debuff que ele dá, velho. Essa poção de cura. Talvez a gente ache alguma coisa melhor para substituir. Pode juntar essas coisas aqui. Martelo da Velha Guarda. Pode juntar esses dois aqui. Estandarte de Shang Yang. Esse aqui também pode juntar aí. Pingente torpe.
Eu não achei nada melhor. Armadura mais 20 para andar designado, interessante. Defesa corpo a corpo. Liderança 14. Redução do tempo de recarga. Seu exército não tem muito projétil, então não vai compensar. É, acho que não vem nada melhor. O que você tá aí por enquanto é realmente a melhor combinação. Vamos lá, passemos e vamos ver o que Katai vai fazer pra gente aí. O exército de urso continua aqui. Os ursos estão morrendo, velho. Em algum momento esse exército de urso vai parar. Esses caras aqui. Eu até acho que dá pra defender, velho. É só mandar todo mundo pra cima, provavelmente. Tá, como é que tá distribuída a galera aqui? É, esse aí você que pediu pra ele, né? Fala aí. Certeza que você pediu pra ele colocar sabadaço no vídeo. Eles vão vir dali. Nossa, a gente começou com muito recurso, velho. Começou com uma torre de 2 mil já, velho. Tô nem aí. Por causa da pesquisa que eu fiz lá, que dá mais 500 por turno. Immolation, incineration. Você atira incineradores. Tá, peguei aceleradores. Tá bem que não sabe nem jogar magia. Take it all. Off we go. Você tem uma torre aonde aqui? Vou tentar juntar mais, porque embora não tenha muito ali, é bom ter a torre pelo menos level 3 de 900. Crunch! Vou fazer esse de 900 mesmo, vai. Só pra ir acertando eles enquanto eles não chegam aqui. Dá um buff geral que vai ser. Quero que você brigar melhor aqui. Tô tentando acertar os horrores rosa aqui, mas tá difícil. É só atirar? Por que eles não atiram? Será que eles sabem atirar? Looking for me! Ogres attack!
Aí vem coisa, hein? Oh my god. Fazer os dois 900 aqui, porque provavelmente é a rota que eles vão fazer. Essas crits, a gente tá difícil de morrer, hein, velho. Rapaz. Vai tá acabando minha munição aqui pra matar esse cara, hein. Essa torre de qual ponto? Ah. Sucesso! Pode ser que o rapaz volte ali, mas não representa nenhuma ameaça pra gente. Tinha que eu fazer essa de level 1 mesmo. Acho que ela vai ter uma precisão melhor, porque é tiro de dardo. Esse canhão acertar ali vai ser muito difícil. Vou pegar aqueles objetos ali que eles vão começar a pegar ponto, com certeza. Aqui, vou botar a torre de 500 também. Mais projeto caindo na cabeça deles. Vou colocar a torre de 500 aqui. Ah, não, coloquei aqui. Incinerador glorificado. Pega. Dá passe lá não, mano. Bicho aí com um projeto de 1.2 mil. Não dá pra brincar. A parte boa é que os outros dois Gnobos acho que conseguem derrubar o carinha aqui. A magia que tá caindo aqui, velho. Meu chapéu. Got
Tá, a cavalaria já tá chegando, literalmente. Ogre Firebelly! For sure! 1200, o que eu faço com 1200? Pegar essa torre aqui. Cavalry! Legging! Hungry! Munching! Correu todo mundo. Tem que ir pra cima deles lá, se eles começarem a atirar na gente, a gente perde. Então eu fui pro level 3 já, sucesso. Pode mirar aqui esses heróis deles, ó. Esses horrores azuis. Serve the ogres! Let's go, noblas! Priest of the volcano! Me! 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 Stopper! Aquele general deles ali simplesmente desistiu da vida, né? Escondendo o canto ali. Foi X1, bora. Run for it! Cavalry! All shall burn! Boa! Follow the fire! For the masters! Olha lá, velho. Confesso que fiquei com medo, que achei que não ia dar no finalzinho ali, mas. Quando começou a derreter todo mundo, aí já foi. Essa estrela nas costas, eu senti todas as minhas vértebras sendo colocadas de volta no lugar, mano. Todas. Deu pra escutar, caralho. We'd rather die than work. Lado pilhado, banda escura destruída, blá blá blá. Parte importante é que a gente conseguiu fazer um turno de reposição no Zero do Tirano. Então, grande dia, senhores. Conquest. Seguimos atacando Rochland rumo a Altdorf. Embora ainda não estou em guerra com o Carlos Francisco. Jesus, the shockling obeys. Tá, aqui pode colocar decreto de ordem pública, felizmente. Ogron. O exército do Kostaltin não faz ideia de onde que tá, mas não vou deixar que isso leve pra ele, já falei. Ah, o Oscar Isaac é bom mesmo. Quando acabar a série, provavelmente eu vou assistir.
Eu não gosto de ficar esperando semanalmente, já foi essa época. Cavaleiro da Lua é um personagem bem legal, velho. Não era muito popular, mas depois da série com certeza vai ficar mais popular. Nossa, minha alimenta 36, velho. Tira isso aqui que eu vou ter que construir parada de alimento urgente, velho. Tá muito ruim a parada. E o único que dá alimento tá lá atrás, então. Tá subindo aqui com o pança, velho. O tirano vai precisar pelo menos aí. Nossa, tem outro full stack aqui, cara. Que isso? Da onde os caras tiram tanta gente? Pô, mano. Contratos, o que, que a gente tem? Devastar o pilho pro lado de Urzen. Vou conquistar o Uberzrike. O Uberzrike tá muito longe. Vou pegar esse daqui. E você, agora é hora de release da Kraken. Só vamos. Dois full stacks indo pelo sul aqui pra se juntar ao ataque a Katai. Tá consumindo 26 alimentos por turno aqui. É bom vocês parar um tempinho pra acumular alimento aí mesmo, porque senão a gente tá fudido. Ostermark. Alguém pediu Bechar, provavelmente foi o exército de ursos que está em Urzen, né? Mas vamos fortificar aqui. Aqui também. Provavelmente está recuperando o exército de ursos dele para ele não perder, porque não consegue recrutar mais ursos em lugar nenhum. Mas eu estou bem ocupado com o Grizz ali, tranquilamente. Atacando as do Império, depois eu me preocupo com esse post-out. Tá, daqui um turno vai terminar de construir uma caralhada de coisa aqui. Dois turnos, na verdade. Né? Ah, o post-out aqui. No Fimburgo tem bastante gente na guarnição. Você não recuperou seus ursos, na verdade. Se atacar o Fimburgo, morre. Ah, mas hoje em dia, só você não percebeu ainda, Matheus, todo mundo é especialista em CGI, velho. Quem vai ver filme de herói? Todo mundo é especialista, fala, ah, essa cena aí o CGI ficou deveras muito porco, hein? Todo mundo é especialista. Porque quem diria que você tem que usar efeitos visuais para fazer uma série de super-herói, né? Quer dizer, imagina que super-heróis não são reais. Ah, mas na série da DC é a mesma coisa, velho. Quer usar um Ming veio lá de baixo só pra me atacar aqui. Né? A série da DC sempre foi a mesma coisa. Esse CGI, realmente? Ah, então, né? É que o Deus Corvo não estava disponível para as gravações, né? Tem que usar efeito.
A DC tá triste na CW lá, cara. A série da CW é novela, novela das oito. Mas vai assistir a série do Pacificador lá. A série do Pacificador é muito boa, velho. Acho que é a primeira série que faz parte do universo DC, de verdade. Dos cinemas. O Maioral, o Lobo tá ali. Olha o Mini-Boy. Mini-Boy, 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 Boy-Boy. Vamos lá, vamos lá, Grisus. Quantos cidades falta pra eu derrotar a Rochland? Porque eu não estou vendo mais eles. Duas cidades. Nossa, se pegar as cidades do Império lá embaixo. O negócio desse filme que tá tão bom que ninguém sabe o que fazer. Aí eu já discordo de você, rapaz. Você assistiu a versão da Liga da Justiça do diretor de verdade? Do Snyder Cut lá? Tinha o plano ali, de onde ia pro universo, né? O plano tá ali, você vê claramente no filme da Liga. Onde que ia dar os filmes da Liga de... pra DC e tal. Mas, né, sempre tem que vir um engravatado e falar: ah, melhor não, melhor não. É só deixar o homem trabalhar, velho. Esse morrer pra caralho aqui, velho. É importante que eles não retomaram Kislev. Então, mas é o que eu tô falando, não foi concreto porque os engravatados da War não quis fazer, velho. Tira isso aqui que eu vou colocar mais guarnição. Mas não deixa de ser uma história muito boa que ele tava montando ali, velho. Ia pro Injustice, aí ia rebootar, um Flash provavelmente, né? Na verdade já rebootou e muita gente não percebeu, né, porque... Tanto que tem aquela cena lá desde o Batman vs Superman, que é o quê? O segundo filme do universo DC, que seria, né? E no segundo filme já tem o Flash viajando no tempo pra avisar de alguma coisa que vai acontecer no futuro. Então, tipo, já rebootou, mais ou menos. Porque se ele avisou é porque os eventos mudaram. Se ele não tivesse avisado nada, ia acontecer o que aconteceu. Viaja no tempo, né, velho? Sempre uma loucura. Mas de qualquer forma, para eles mostrarem essa viagem no tempo, ia lá para a realidade do Injustice, né, que mostrou desde o Batman Superman, mostrou na Liga da X também, a versão do Snyder. E aí depois disso, ia rebootar e começar para o universo de novo, sei lá, se ia para os Novos 52, a base, para o Rebirth da DC, eu não sei qual caminho que eles iam depois disso. Mas a ideia era Injustice, né, e depois não estava nada planejado. Tyrant of the tribe. Ogre tyrant. Both don't argue. E ainda ser assim, um Injustice meio diferente, né? Porque o Injustice original, quem transforma o Superman no cara maligno é o próprio Coringa. Nesse aí ele ia ser um aliado de Darkseid, então ia ser bem diferente a história. Tá, aqui a árvore da forca, eu lutei isso pra construir, mas não é isso que eu queria construir não. Põe alimento, a gente precisa de alimento, urgentemente. Tem que acumular muito alimento antes de sair daqui. Ah, mas isso aí é normal de quadrinho, né, Matheus? Em quadrinho demora mais pro cara passar o bastão, né? Mas em cinema, como os caras querem variar o filme, porque cansa, né? Você fazer 3, 4 filmes do mesmo herói. Né? O Thor tá indo pro quarto filme dele agora aí pra passar o bastão. Então cansa você botar o mesmo cara. Fora que o cachê só aumenta, né, a cada filme. Acaba ficando inviável, então é melhor você dar chance pra outra pessoa. Olha os montadores de panda. Esse eu não enfrentei ainda. Pior que a guarnição tá boa aqui, né, velho? Só tô com medo da emboscada falhar, porque tá 45% de chance. E aí um cercar a cidade vai atacar por fora e eu tenho que brigar com os dois. Então acho que é melhor ficar na cidade mesmo. Esse cara aqui, mano. Só faltava essa.
Podia ter terminado de bater nesse cara mesmo, né? Ah, eu acho que ele sai, velho. Nem que seja por um tempo, tá ligado? Porque se ele não sair, não... A partir do momento que você tem a... A Jane Foster. A partir do momento que você tem a Jane Foster no... No universo da Marvel, você acaba tirando o peso dela, velho, com o Thor do lado. Sendo que ela é muito boa também no que ela faz. Eu acho legal ela ter o momento dela, deixa ela brilhar um pouquinho, depois fazer o filme dos dois juntos, sei lá. Mas eu acho que ela tem que ter o tempo dela, velho. Eu fiz a construção dos andívoros nesse aqui? Não. Aí é complicado, hein? O que não tá aparecendo antes que... Ah, tá. Mas que dá carne, esse jeito de manutenção. Slower, Master. Pesquisa, nem vi que tinha terminado a outra. Pode aumentar esse QR ainda para todas as construções. Cadê a pesquisa que eu terminei? Não sei se eu li ela. Fogueiras maiores. Com fosso maior, os ogros podem cozinhar mais carnes e encher mais panças. Tudo de uma vez, de uma só vez. Ok. Espero que eu tenha que destruir todas as facções, né, velho? Eu definitivamente não vou fazer a vitória por dominação. Pelo menos não nesse mapa aqui, velho. Ah, mas é normal, né, velho? Se você tem filho pequeno, você começa a fazer um filme de super-herói. Seus filhos começam a ver você no filme, com a roupa de super-herói, e pô, tá vendo você em casa. É normal, né, velho? A criança vai ficar maluca. Falou, Gamenão, boa noite, falou pela presença. É igual aquela história lá do neto do Superman lá, que tava falando na escola que o tio dele era o super-homem. E a professora ficou falando, ah, você não pode ficar mentindo na escola, não sei o quê, vou chamar seus pais. Aí, tipo, chamou os pais dele, aí os pais dele, no caso a irmã do Henry Cavill, ligou pra ele e falou assim, pode dar um pulo na escola lá, porque tá chamando meu filho de mentiroso e tal, e porque tá falando que o tio dele é Superman e ninguém tá acreditando. Aí ele foi lá na escola e mostrou que, pô, ele realmente é o Superman, né, o tio dele, cara. A criança não tá mentindo. Ah, ele vai voltar, vai, tá com... por trás dos planejamentos aí agora, né. Depois dessa compra que teve da DC aí, que eles estão tentando decidir quem vai ser o Kevin Feige deles, se é que não vai ser o próprio Kevin Feige. Eu sinceramente não gostaria que fosse o Kevin Feige, pra ser bem sincero com você. Eu acho que podia pegar o Snyder mesmo, ou o James Gunn também é muito... Tem muita pegada de quadrinho no filme dele, eu gosto bastante do filme do James Gunn. Eles conseguem pegar essa essência de quadrinho e passar pra cinema. Não é todo diretor que consegue fazer isso. E aí depois disso aí vai... A primeira coisa é fazer o Superman, né? Tá nos planos isso aí. Fora que já tudo bem que não é o Henry Cavill, né? Mas vai ter aquele Superman do Michael B. Jordan lá, o Val Zod. Cara, sinceramente... Isso aqui eu acho que eu não mato, velho. Tem muito cavaleiro antigrande aqui. Eu vou deixar vocês pegar, velho. Se devastar, melhor ainda, porque aí você fica mais longe de mim. Porque aí quem sabe você foca em bater em Katai, ao invés de vir atrás de mim, né? Então, por isso que eu falo que não dá pra ser o Kevin Feige, velho. Uma coisa é você manjar do universo da Marvel. Não é porque ele manja do universo da Marvel que ele vai manjar do universo da DC. São personagens bem diferentes, velho. Pode parecer a mesma coisa por causa dos poderes e tal, mas não, velho. A Liga da Justiça é praticamente deuses do Olimpo, aliás. Né? O jeito que eles atuam e o jeito que eles são vistos, né? Enquanto os Vingadores é um negócio mais pé no chão, querendo ou não.
Eu poderia atacar o Outdoor. Aqui. Três cidades, não tem força nenhuma e não tem aliado nenhum. Naturalmente. Derrota corajosa, ô louco, velho. Como é que pode? Vou melhorar esses exércitos do Grease aqui, toda hora fala que é derrota, velho. Tá, eu vou atacar desse lado aqui mesmo. Já vão chegar quebrando o portão ali de novo, né? Cracker, Trapper, Killer! Ok. Uma pena que a saída do Punho de Ferro tenha sido um lixo completo. Mas espero um dia que ele ganhe os devidos respeitos. Mas espero que pra galera da Ásia aí tenha feito um sucesso, viu? Porque é pra eles, né? É criado pra eles. É pra mim, não chama atenção, não. Deu ruim na China? Com certeza reclamaram. Essa não é a nossa cultura. Como ousa você, americano, fazer filmes sobre nossa cultura, que deve ser intocável? Cara, as únicas pessoas que não falam mal da China hoje em dia é quem mora na China, porque se falar é preso, e retardada militante de Twitter. Fora isso, qualquer pessoa com dois neurônios consegue falar mal dele. É, preso barra morto, exatamente. No melhor dos casos, morto, né? Porque ficar preso na China é um inferno. Cavalo nesse portão, agora deixa eu passar, velho. Cadê o alarbadeiro que eu tô vendo aqui? Não consigo botar o mouse nele. Aí. Dando perfurante pra todo mundo. Sei de onde que é o Cavaleiro da Lua, velho. Não me lembro qual que é a origem dele. Deixa
Eu sei que tem a ver com o deus egípcio, né? Mas ele é egípcio? Não é só os deuses? Ah, ele é americano, né? Então... American. Ah, porque a série tá em alta agora, né, Thanatos? Se quando eu começo a fazer esse negócio de sair episódio semanal, a gente vai deixar a série sendo mais comentada quanto mais tempo possível. Tô vendo, eu vejo as fotos do Instagram da série de vez em quando, lá scrollando no Explorer. A mitologia da série tá lá, velho. Tá bem feita até. Ele conversando loucamente com ele mesmo. Vou perder uma cara de artilharia nessa bosta. Essa artilharia dos homens eu achei muito ruim, velho. Eu tô aqui tão barato, correu. Ela fica muito louca, se mexendo pra lá e pra cá, tentando tirar, velho, e não atira nunca. Cara, eu não acho ela boa corpo a corpo não, velho. Acho ela bem papel. Aí talvez ela seja melhor corpo a corpo do que a distância, porque pra tirar com ela é uma luta. 24 mil de pilhagem? Eu vou só ocupar. Quero pegar a cidade no level máximo. Tira isso daqui, tira isso daqui. Graças, the shockingly outbase. Nossa, acho que. Ah, o cara tá aqui, ó, os discípulos do Bocar. My Koopa, what tributes have you? Você é amiguinho aí, cara, você tá brigando com o Império? Your child. Atravessei o mundo pra te dar oi aqui. Trade Lord. O que a gente pode botar para substituir a unidade que você perdeu aí da catapulta, meu caro Grizzles? Outro peito que chifre? Join me. It's not a choice. Até pode ser, mas acho que eu vou pegar o peito que chifre de arpão, né, velho? Melhor. Dá para liberar ele aqui? Aí eu ponho mais uns peitos de chifre depois. O Thanatos tá realmente com saudade de chamar o Nicholas de chefe. Ah, mais uma vez tô aqui, né, velho? Mais uma vez aqui estou eu cercado. Esse exército tá bem mais fortinho, velho. Bastante anti-grande. Ogre Tyrant! Mas talvez com a ajuda da guarnição a gente consiga brigar com ele. Vamos lá. Tipo, eu tô aqui há 8 horas fazendo live. Não que eu odeio fazer live, tá? Só explicando a situação. Então, tipo, não tem assim, ah, hoje eu não vou fazer live pra preparar a mesa. Normalmente é o que eu deveria fazer. Porque não dá, né? Eu já faço live todo dia, mesmo assim não muda muita coisa do canal, então imagina se parar pra fazer essas coisas, né? E RPG, inclusive, nem dá tanta diferença de público quando eu tô mestrando ou jogando uma coisa normal, assim. Vou só mandar a galera pra cima, porque se a gente separar, a gente vai morrer. Worry about what I'll do if you lose. Hungry. Take it all. Isso aqui é aqueles campos de arroz bugado que a galera morre e cai daqui. Tô com medo agora. Off we go.
mandar o tirando sozinho louco ali no meio. Eu não sei, comigo nunca aconteceu, velho. Mas eu sei que é aqui. Tá, deixa o tirando se divertindo ali no canto. E você, Nicolas? Tava mestrando, tá mestrando ainda? Acho que tinha começado a mestrar para os amigos aí. Tá mestrando ainda? Esse cometa aí. Sacanagem. O pessoal desistiu? Aí é foda. Como suspeitava, é só atropelar todo mundo que a gente não tem nenhum problema para bater neles. Poxa, pessoal mais próximo, tem aí eu, Thanatos, já jogou com todo mundo. Ninguém é mestre especialista aqui no jogo. Eu muito menos. Olho do dragão, detecção em floresta. Isso. Olha os pandas. Da hora se expandir. Dá piruleta, piruleta. Piruleta. Ah, essa não é piruleta. Deixa eu chegar aqui perto pra dar um debuff nessa galera aqui. Aquela barda. Chegou o homem. Acabou, só tem terra pra fazer. Vocês
Só acelerar até esse terracota cair e abraço. É muito bonitinho a cavalaria de panda, velho. Eu sei que o panda não é um bicho tão agressivo e se dependesse dele ele entrava em extinção sozinho. Mas, pô, acho que combina, né? Com o Katai. Algum propósito pros pandas além de morrer. Vamos ver se ainda tá o bug do... de descer do campo de arroz e morrer brutalmente. Embora eu acho que isso é com carruagem, mas... deixa eu ver se o cavalaria também tá assim. É, com cavalaria parece que tá normal. Mas carruagem elas explodem quando tá descendo esse tipo de terreno. Sei lá por quê. Listening to you, meat. Ogre tyrant. Eu tô até pensando em vez de voltar com a minha mesa, só que eu acho que eu vou começar de novo, velho. Sério. Sinceramente, acho que eu vou começar de novo. Só que dessa vez a gente começa em outro lugar. All mine. Deixa eu salvar aqui. Aí eu volto.